children of this world. You're so precious to everyone. The future of this world all lies in your hands. The stories of your life today will make your history. Who's gonna trouble the children? Who's gonna trouble the children? Tebalina musango, mubalete, mubalabirenga, mubalete, muyimuse mitima gyabwe. Chamo Eduardo Humberto, tenho 12 anos de idade, estudo na escola primária Comunidade Eduardo Tomaé, vivo com a minha avó e os meus irmãos. Em que classe estás? Sétima classe. Sétima classe. Perdi minha mãe, não tenho pai, não tenho mãe. Mas tens que dizer para poderem te ajudar bem. Sim. Não chora, meu filho, não chora. Fala para as tias, fala lá. Depois, isso aqui é mais para os teus padrinhos ouvirem, né? Sim. Para poderem te ajudar bem os teus estudos. Perdi minha mãe no mês passado. Eu vivo com minha avó e meus irmãos. Eu vivo com meu pai. Estou vivo com a minha avó e meus irmãos. Estou a pedir as palavras. Eu gostaria de ter um padrinho. Gostaria de ter um padrinho. Gostaria de ter uns padrinhos para me ajudar.